Buenas, buenas, gente gentuza, estamos aqui em um novo vídeo para o canal. Esta vez, les trago 5 ticos super conchesumares para Roblox. Bueno, empecemos carajo. Número 5. Aqui temos a Uno Muy Bueno, Y sobretudo muy entretenido, es um jogo super fresco, se queres passar um buen rato, Moticon, es lo que buscas, aqui podrás criar tu mall, tienda por tienda, hay muchas tiendas carajo, e um piado aqui. Ah, Y lo mais gracioso, es que tus amigos te vienen a visitar. Número 4, aqui temos um clássico de clássicos, Lamberticon 2. Carajo como amo este jogo. Lo jogué a por años, puede que se vea simple, pero sus mecânicas es una de las más complejas, empieza siendo pobre. Consigo muchas achas, recoge todas las madeiras posibles, compra tu terreno, construi tu base de madeira. Este jogo es increíble, una verdadeira joia, todo mi canal este esta maravilla, chequen lo carajo. Número 3. Zooticon. Este ticon es muy bueno. Si que es muy fresco. Construí tu zoológico empezando de zero, com um nível abismal de humildade. Cria tus cercas, jaulas, bancas, tendas, coloca tus animais. Y lega tener o zoológico mais facherito de toditos. Mira como se lama esse animal, já as lhe caso, humilde é o pana. Número 2. Farville Ticon. Este Ticon é o mais relajante, quem não ha julgado esses jogos de granja, há se anos, há lá em Facebook. Esses jogos se querão na maravilha carajo. Pero para la buena suerte, legou a um ticon com la mesma temática Roblox. Cria tu granja, as cultivos, compra animais, mejora tu granja, compre graneiros, mas animais, carros, puedes legar a tener um progresso maravilhoso, recontra faixa. Ludejarese, para que teu, descubras por tu cuenta lo que se puede legar obtener já. Número 1. Clone Ticon. Este jogo, se que esse é o mais divertido, Y é o mais fresco com Xumari. Solo mirem, há um clone mil que vá por ali a matar. Ei cuidado pana. Com Xumari lo maraton. Bueno, aqui tendrás que criar tu base, sacar tus clones, melhorar tu base, poner a minar a tus clones, comprar mais armas, melhora tus clones, mata todos los com Xumaris rivales. Horas de diversão garantizada com este jogo pelo bueno, mi queridíssima gente fresca, cuidem-se mucho, no seu vídeo darme um like, cito carajo, tchau.